seja muito bem-vindo ao meu canal. Aqui eu ensino as mulheres a fazer suas próprias roupas. Mas hoje eu trouxe um vídeo diferente. Eu acho que não tem é, para uma mãe uma coisa mais gratificante do que fazer uma roupa para um filho, né? Ou para uma filha. Hoje eu fiz uma roupa para minha mais velha e foi muito legal. Já faço há muitos anos roupas para as minhas filhas. Eu quero até que vocês comentem aqui para mim se vocês costumam fazer isso: roupa, roupas para as filhas de vocês ou para os filhos de vocês. Eu amo, é muito gratificante, é muito mais gratificante do que comprar na loja. Você ser bem sincera. É, a minha mãe fez muita roupa para mim também, eu tenho guardado na memória isso, as roupas que eu usava, que ela fazia, e hoje eu estou tendo o privilégio de fazer peças para as minhas filhas. E quero dividir isso com vocês, hoje eu confeccionei um conjunto completo, tanto blusa quanto calça. Esse conjunto, perfeitamente, você consegue aí vender a uns duzentos reais, tá? Eu paguei, só para vocês terem uma ideia, numa calça parecida com essa, cento e reais na Renner. E uma blusinha na Renner nessa faixa de noventa, por aí. Então, acho que perfeitamente um conjunto desse vale duzentos reais, tá? É, quis trazer uma edição bem detalhada para vocês entenderem todo o processo do passo a passo. Nesse vídeo eu vou trazer o passo a passo da blusinha. E no próximo vídeo eu vou trazer o passo a passo da calça, tá bom? Espero que vocês gostem. Deixem um like para mim. Comentem para mim se é, é ou não é gratificante costurar para um filho. <laughs> é, além disso, vocês podem comentar para mim se a mãe de vocês, se vocês tinham mãe costureiras ou se alguém já costurou uma peça para vocês e vocês ficaram toda boba também. Vamos aprender a fazer? Vem comigo! Bom, eu vou começar. Eu já tinha dobrado o tecido dobrado mais uma vez. Acabou quando mostrei no vídeo, mas em todos os vídeos aqui do canal eu ensino a dobrar o tecido dobrar mais uma vez, dobrando em quatro, tá? Esse tecido está dobrado em quatro vezes. Eu vou seguir a camiseta da minha filha que é um de algodão, tá? Não é de malha. É... E vou cortar, eu vou desenhar ela um pouco mais curta, como se fosse um cropped, tá? Eu vou ignorar a manga dessa camiseta. Realmente só tô pegando como referência, como se fosse uma blusa base da criança, né? Quem tiver molde base da criança pode usar também da mesma maneira. Eu vou utilizar. Vou desenhar o ombro e a cava. Pronto. Vocês podem fazer perfeitamente essa blusa para adulto também, tá? Ou para crianças menores. Vamos agora cortar normalmente é, a blusa. Tudo bem? É, eu vou mostrar para vocês que o corte vai. vai eu vou, com o resultado, eu vou ter quatro peças, tá? Quatro peças iguais. Bom, com isso, eu vou garantir que eu tenho quatro peças cortadas já. Quatro peças não, perdão, menino, tô falando errado. Tem duas peças cortadas frente e costas da blusa. É isso. Agora é, eu vou mostrar para vocês que eu vou costurar os ombros, tá? Então eu vou juntar a frente com costas e vou costurar os ombros primeiramente na máquina de costura, tá? Então, a gente junta frente com costas. Se precisar aumentar um pouco esse decote, a gente aumenta. Se o decote ficar muito alto, tem que passar na cabeça da criança. Lembre-se disso, né? E agora é costurar os ombros. Costure ali nos ombros. Só costurar no ponto reto. Depois, passar no overlock, tá, gente? Mostrei um pedacinho costurando na máquina. Isso tem que ser feito nos dois ombros. E depois a gente passa no overlock, tá? Depois de fazer isso, eu vou ter esse resultado: a blusa já está unida pelos ombros e eu vou abrir a blusa da maneira que eu mostro na imagem. E aproveitando a parte de baixo do tecido que também estava dobrada em quatro, eu vou desenhar uma manga a partir do desenho da cava. Então eu pego o giz e, dando uma distância em relação à dobra de baixo do tecido de uns 12 centímetros, eu vou desenhar a manga da maneira que eu mostro na imagem, tá? Então nessas laterais aí vai dar em torno aí de 12 centímetros. Essa parte que eu tô desenhando agora em torno de 12 centímetros, essa parte em pé, né? Bom, agora eu vou subir um aro, uma, uma meia-lua maior. É, o ponto mais alto dessa meia lua aí também é em torno aí de 12 centímetros, em, e essa parte aí, 12 centímetros entre uma manga e outra, tá? Mais ou menos isso, 12 a 15 centímetros. Essa é a distância entre um desenho de meia lua menor e o outro. Agora é cortar, né? Com isso, gente, eu vou ter quatro peças de manga, tá? Eu vou cortar a partir do desenho mais alto, tá? Vocês vão entender o que, que eu tô fazendo. É uma forma mais simplificada de criar essa manga da, do conjunto, tá? Então, é isso. A princípio, eu desenhei uma manga mais baixa, depois, eu desenhei uma manga bufante. As duas estão do mesmo tamanho, só que o desenho é, eu manti. Ah, deixa eu falar um detalhe importante, tá? No final desse vídeo, eu vou trazer é, um truque, um que fez toda a diferença na peça, na finalização da peça, tá? Um detalhe que vai fazer toda a diferença na confecção da peça, no sentido de facilitar a confecção da peça. Então, fica comigo até o final do vídeo, tudo bem? Bom, voltando aqui, né? Eu deixei o recadinho aqui no final do vídeo. É importante assistir todo o passo a passo para vocês entenderem tudo que vai ser feito. São quatro peças, como vocês podem ver. Quatro mangas. Né, altas separo duas e deixo duas. Essas duas que eu deixei, observe bem. Eu vou cortar ignorando essa parte mais alta, é como se eu definisse que essa parte vai ser a manga mais baixa, sem a cabeça tão alta. Então, duas peças eu vou retirar essa parte. Pronto. Agora, as outras duas mangas. Eu vou fazer um outro corte que eu vou mostrar na sequência. Essas, essas ó, por enquanto tá ficando assim, tá vendo? Só que eu ainda preciso fazer mais uma alteração na manga mais alta, tá? Que eu vou mostrar na sequência. Só tô avaliando aí mais ou menos o meu desenho. E agora sim eu vou me preocupar em alterar as outras duas mangas. Então, essa manga mais baixa, essa menorzinha, eu ignoro, eu separo. Eu não vou mexer com ela agora, tá? Ó, separo. E eu vou pegar essa mais alta, essa aí que eu tô mexendo, vou dobrar. E eu vou cortar 10 centímetros de baixo para cima. Assim. Tá, lembra que eu tinha deixado 12? Eu cortei 10. Ó, cortei 10. Tá, dela, da mais alta. E pronto. Por quê? Vocês vão entender por quê. Eu vou, no final das contas, mostrar o que nós temos. Nós temos a blusa, a base blusa, a manga que foi cortada 10 centímetros na parte de baixo, duas mangas iguais, né? E mais duas peças. Aí tem duas peças, tá, meninas? Ó, duas peças que foi cortada. A parte de 10 centímetros embaixo, e mais duas peças que é, uma, é o desenho da manga mais baixa, tá? Assim. Tudo bem? Ficou na dúvida? Volta o vídeo e assiste de novo, tá? Mas não tem muito segredo, não. São quatro peças que foram alteradas duas e duas, tá? Agora nós vamos. Por isso que é importante você assistir o vídeo até o final, né? Que muita gente pula que eu sei, e depois fica doidinha e nós confeccionar a peça. Bom, é, a gente abre, o vi... abre a blusa. Pega a parte que tem a cabeça mais alta, sabe? Que eu cortei os 10 centímetros embaixo, aquela manga. E nós vamos é, criar preguinhas. Lembrando que é a ponta mais alta da minha meia-lua, né? Eu vou posicionar bem na costura do ombro da blusa. E eu vou criar preguinhas, três preguinhas para cada lado, voltada para a parte de cima do ombro, Tá? Praticamente no final da manga, eu deixei só dois centímetrozinhos ali, da, da ponta final, da meia-lua. E eu vou desenhar as pregas voltadas para baixo. Três pregas. Uma, duas, três. Três pregas. Aí a outro lado é do mesmo jeito. Eu vou acelerar um pouquinho o vídeo, tá? Ó, dois centímetros deste de diferença e com a sobrinha de manga, né? Porque a manga é mais. Ela tem uma cabeça mais alta, essa manga aí. Com isso eu tenho a possibilidade de criar. As preguinhas também voltadas para a região do ombro, um centímetro cada prega, numa distância também de um centímetro em um, entre uma prega e outra, tá? Vanessa, eu posso franzir? Pode também, tá bom? Eu quis criar pregas que eu acho que fica mais bonitinho, mas vocês podem franzir também. Bom, fica assim o resultado. Aí agora a gente vê com aquela segunda manga, que é aquela mais baixa, lembra do segundo desenho? Do primeiro desenho, na verdade? Aquela que não tem uma cabeça tão alta. A gente vai posicionar por cima assim, ó. Mas antes eu já vou colocar é, a manga do outro lado, tá? Com a mesma pregueando da mesma forma. Vou mostrar já pronto. E depois sim que vocês vão entender que eu vou posicionar a segunda manga aí por cima, tá? Então vamos criando as preguinhas do mesmo jeito que foi feito do lado de lá. Nós vamos fazer do lado de cá, tá? Mesmo jeitinho. Não tem muito segredo não. Vai colocando aí, do mesmo jeito lá de lá, a gente faz lado de cá. E a gente vai depois posicionar a segunda, as outras duas mangas, né, que estão esperando aí para ser posicionadas pra gente costurar nessa blusa. Essa é a forma mais fácil assim que eu achei para vocês confeccionarem essas duas mangas, né, nesse detalhe, criando esse detalhe, tá? Eu vou criar as mesmas pregas na mesma proporção, lembrando que um lado tem que estar espelhado em relação ao outro, né? Ou seja, de um lado os detalhes têm que ser os mesmos do outro lado da manga. Isso é muito importante, tá? Mostrando a íntegra é um videozinho bem didático, bem com passo a passo, tá? Do outro lado a gente vai fazendo o mesmo jeitinho, tá bom? Observem como eu crio essas pregas. Isso faz toda a diferença na beleza da peça como um todo, tá? Uma ó, duas, dando realmente a distância de um centímetro que eu falei entre uma prega e outra, também tem um centímetro de, de profundidade, um centímetro de distância, duas três. Vamos costurar. Antes de costurar, nós vamos fazer mais um detalhe importantíssimo. Nós vamos pegar as outras duas mangas que já estão ali prontas e vamos botar por cima dessa. É isso mesmo. Ó, desta forma, que aquelas outras duas mangas que a cabeça era mais baixa, nós vamos costurar tudo ela ali, porque ela vai entrar como se fosse mais comprida que a primeira, entendeu? Então, e ela já tá no mesmo tamanho, porque ela foi desenhada do mesmo tamanho. Se vocês não lembrarem, é só voltar o vídeo. Agora é só costurar, tá? É um modelo extremamente exclusivo. Essa semana eu quis fazer até uns comparativos de preço com as peças que eu ando fazendo pra vocês. E cheguei à conclusão que as peças são extremamente exclusivas, com dificuldade até de a gente encontrar peças semelhantes, tá? Encontrei em várias marcas mais caras. Quem quiser ver os comparativos das peças de valores, pra gente ver como vale a pena costurar, tá lá no meu Instagram. Vou deixar meu Instagram aqui, tem muita dica legal, lives, aulas exclusivas por lá, então não perde de me seguir por lá, hein? Olha como é que tá ficando linda essa manga. Só que antes, a gente tem que lembrar que a gente tem que fazer o acabamento dessa manga de barra, essa manga de cima, tá vendo? Tem que ter o acabamento dela de duas viras que eu vou mostrar aí na sequência para vocês, ó, já tô até preocupado em fazer logo o acabamento de duas viras ali, para quando eu costurar já já facilitar. Essa é a dica valiosa que eu falei, tá? Então vamos lá. Vamos nos preocupar em fazer primeiro o acabamento da manga de cima antes de encaixar a manga de baixo com a manga de cima com a cava, tá? Tudo bem? Ó, só tô mostrando como tem que ser feito, mas antes, antes de fazer essa costura aí na cava, eu vou me preocupar em fazer o acabamento. Ó, vou mostrar aí para vocês na sequência. Que eu vou me preocupar em fazer o acabamento da manga de cima, senão isso vai dificultar muito a minha vida na costura dessa peça, tá? Então, a manga de cima é a primeira coisa que eu vou fazer. Acabamento: viro a, a parte baixa dela, a parte de barra da manga de cima. Eu viro um centímetro ou meio, pode ser até menos um pouquinho, um centímetro. Viro, viro novamente e costuro. Lembrando que a costura tem que ser bem pertinho da dobra de dentro. E esse acabamento tem que ficar todo uniforme, não pode ficar virado, não pode ficar enrugado, nada disso. Tenha cuidado, não estique demais na máquina, tá? Vai devagar. O tecido tem que deslizar na máquina, não é você que tem que forçar o tecido na máquina, não, tudo bem? Pronto assim. Agora, feito esse acabamento, vocês vão ver que vai facilitar muito a confecção da peça como um todo, porque agora a gente vai fechar. As duas mangas junto com a cava, tá? Eu já tô até me preocupando em fazer o acabamento do outro lado também, ó. Como vocês podem ver. Vou fazendo já nas duas mangas. E depois já vou mostrar na mesa de corte como é que ficou esses acabamentos, tá? Antes da gente entrar costurando as duas mangas juntas, tá? Vamos pra mesa de corte? Ó. Já vou mostrar aí na mesa de corte que eu já fiz o acabamento da manga de cima. Tá vendo? Dos dois lados, como eu mostrei. Já fiz o acabamento. Agora sim eu vou fechar. Agora eu vou costurar as duas mangas na cava, costure de um lado e costure de outro. Observe que a manga de baixo, né? Que é essa manga que tá aí no vídeo, a, a mais comprida, ela já casa certinho com o tamanho da cava. Depois de costurar, eu vou ter esse resultado. Olha que graça que tá ficando essa blusa. Aí agora nós vamos é, fechar as laterais e manga. Só fechar, costure. Não vou mostrar essa parte, que é muito simples. Depois de costurar e passar na overlock, eu vou ter esse resultado e eu vou me preocupar em colocar viés na gola, né, no decote, que é um decote praticamente canoa, bem simples de confeccionar, tá? Bom, agora eu vou abrindo o viés de cetim, que eu vou usar viés de cetim, tá? Aconselho a usar viés de cetim, já que eu tô costurando numa viscose, né, uma viscose Lili. -li. O tecido que eu estou usando, não sei se eu falei no início do vídeo, é uma viscose lili, ok? No conjunto completo utilizei dois metros. Nessa parte de blusa um metro dá e sobra, tá? Vamos abrindo o viés da maneira que eu mostro na imagem, costurando somente a parte de dobra da parte de cima, né? Dali do lado. Observem onde está indo a costura. Vai ficar mais fácil do que eu ficar narrando aqui para vocês. A costura, tá, eu tô, tô abrindo um dos lados do viés e tô costurando bem em cima da marcação. Agora, eu vou cortar a ponta do viés, já que eu, tô comp eu comprei o rolo, né? Aliás, sai infinitamente mais barato. Quem costuma comprar rolo de viés, comenta aqui para mim. Eu acho que sai infinitamente mais barato do que comprar metro, né? Fora que a gente utiliza muito, é muito prático, dá pra fazer vários tipos de acabamento, principalmente para quem não tem overlock, tá? Vamos costurando. Meninas, lembrando que todo domingo tem live às 5 horas da tarde e que, para quem quer entrar no Formação Costura Estilosa, Turma 8, o link para entrar na fila de espera está na descrição dessa live. Provavelmente eu devo fazer uma abertura rápida, ainda não tenho data. Mas eu tô avisando porque já tem muita gente me pedindo. Tudo bem? Vamos continuar. Vira o viés para dentro e vamos costurar mais uma vez. Olha o cuidado que eu tenho ali na hora de virar o viés para ficar bem bonito. Esse encontro eu deixo sempre fazendo, eu sempre deixo esse encontro do viés sendo feito no ombro, tá? É muito importante que essa costura esteja bem feita e depois seja bem passada no ferro, hein, meu povo? Vamos costurando. Bom, como resultado, eu vou mostrar pra vocês como ficou, tá? Tô costurando viés ao redor todinho da minha peça, um viés branquinho que combina super bem com a peça que eu estou confeccionando. A calça que apareceu no início do vídeo eu ainda vou ensinar numa, numa parte 2, tá gente? Em algum, provavelmente até semana que vem eu trago essa, essa calça para vocês, como é que ela foi confeccionada, eu ainda tô editando o vídeo. Vou mostrar para vocês como ficou na mesa, tá? A, praticamente a roupa está pronta. Olha que lindo. Agora é realmente fazer os acabamentos, passar no ferro. E essa é a minha costura. Olha na mesa que coisa mais linda. Eu amei. Com a calça então ficou um luxo. Vamos passar no ferro direitinho, hein, gente? Obrigada por assistir e até a próxima.